analisar que hoje essa questão de igualdade de gênero, né, se a gente olhar por tempos atrás, hoje a gente já vai encontrar condições muito mais evoluídas, né? Prova disso, aqui na Secretaria de Agricultura, nós temos uma equipe multidisciplinar, né, formada somente por mulheres. Nós temos uma engenheira agrônoma, nós temos uma médica veterinária e eu, que sou técnica em agropecuária. No início da carreira é um pouco complicado, é um pouco difícil, até por uma questão de aceitabilidade do produtor, né? Mas isso foi ao longo dos anos de exercício da profissão, a gente foi conquistando esse espaço, né? Foi mostrando que a mulher, ela tem capacidade, ela tem condição de fazer qualquer atividade que é exercida pelo homem. E isso no meio rural, na assistência técnica, isso não é diferente. Nós temos, né, trazido bons resultados, demonstrando aí para a força feminina. Então fica o recado para você, mulher, se desafie, né, use essa força que existe dentro de você, que você é capaz de você fazer o que você quiser.